Zé Vitor. Deputado Federal Wellington Prado. Deputado Federal Franco Cartafina. Deputado Estadual Bosco. Deputado Estadual Gustavo Santana. Deputado Estadual Elismar Prado. Presidente da Câmara Municipal de Patrocínio, vereador Valtinho. Presidente da Associação dos Municípios da Microrregião do Alto Paranaíba e prefeito do Carmo do Paranaíba, César Caetano. Vice-prefeito de Patrocínio, Humberto Donizete. Diretor do Fórum da Comarca de Patrocínio, juiz Valnei Alves Diniz. Comandante da 10ª Região de Polícia Militar de Minas Gerais, Coronel André Colli. Delegado Regional Walter André Bíscaro Salviano, delegado da 2ª Delegacia de Polícia Civil em Patrocínio. Tenente Douglas Batista de Jesus, comandante do 2º Pelotão do Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais. Secretário Municipal de Saúde de Patrocínio, Luiz Eduardo Salomão. Secretário Municipal de Obras Públicas de Patrocínio, Wellington Rodrigues Fernandes. E Hélio Camilo Marra, representante das famílias homenageadas neste ato. A todos os participantes deste encontro, o nosso sincero agradecimento. Vamos ouvir o Hino Nacional Brasileiro, que será executado pela Corporação Musical Abel Ferreira. Agradecimento à Corporação Musical Abel Ferreira pela execução do Hino Nacional. Solicitamos a gentileza de ocuparem os seus lugares. Senhoras e senhores, bem-vindos ao encontro que celebra
a inauguração do novo pronto-socorro municipal de Patrocínio, que homenageia a memorável e saudosa Terezinha Moreira Marra. Esta grande obra, sonhada pela comunidade patrocinense por mais de 30 anos, foi construída com recursos próprios da Prefeitura, que demonstra o compromisso e cuidado com a saúde de qualidade para toda a população. O atendimento contará com diversas especialidades médicas como ortopedia, pediatria, cirurgia geral, entre outras especialidades. Vamos ouvir Hélio Camilo Marra, filho da eterna Terezinha Moreira Marra. Bom dia a todos senhores, senhoras aqui presentes. Eu fui convidado a fazer essa explanação e agradecimento ao que está aqui acontecendo, em função do meu velho pai que está ali presente, está emocionado assim como eu. Se houver alguma emoção aqui, quero que vocês me perdoem, tá? Eu já estou pedindo perdão antes mesmo de começar. Então, primeiramente, quero agradecer a Nossa Senhora da Aparecida, ao meu grande Pai Eterno, meu São Francisco e meu São Cristóvão, meus protetores e protetores da nossa família. Tá certo? Quero também cumprimentar aqui as ilustres autoridades presentes, em especial o meu governador Romeu Zema, empresário assim como nós, pelo belíssimo trabalho que está fazendo à frente do governo do estado de Minas Gerais, meu governador. Ao meu prefeito e um dos meus cinco irmãos, Deiró Marra, que não precisa nem de eu fazer um agradecimento pelo belíssimo trabalho que está fazendo a esta cidade. Todo mundo está vendo, é meu companheiro, é meu sócio, somos empresários, eu não tinha dúvida desse trabalho que estaria à frente dessa cidade. Cumprimento também a todos os deputados que aqui estão presentes, deputados estaduais, deputado Zé Vito, o qual eu já conheço. No nome dele, eu cumprimento a todos os demais deputados. Cumprimento a todos os vereadores presentes. Em nome do presidente da Câmara, Valtinho, cumprimento a todos. Cumprimento em nome do secretário, meu amigo Luiz Eduardo. Cumprimento a todos os secretariados dessa belíssima administração. Obrigado a todos por prestigiarem esse evento tão importante para nós. Aproveito também para agradecer a presença da minha família, do meu pai, do senhor João Marra, da sua companheira Ana, da minha esposa, da minha filha, da minha cunhada Labibe, da minha cunhada Eliane e de todos os meus irmãos, os que estão aqui presentes e os que não estão presentes, mas que estão de coração. E vocês, de Patrocínio, sabem disso. Bom, agradeço também a presença dos netos da minha querida mãe, dos que estão presentes e dos que também não estão presentes, mas que com certeza estão presentes de coração, pois sabem o quanto essa pessoa foi importante para nós. Na pessoa aqui do meu primo Pedro Constantino, cumprimento a todos os meus primos, filhos do meu tio Ádio, do meu tio Deiró, da minha tia Ide, a minha tia Fia não teve filho, né? Da minha Dindinha Ricarda, que é uma irmã de criação que nós temos, enfim, e do meu tio Irmões, que Deus o tenha. A história de Terezinha Moreira Marra é uma história simples e de muita humildade, de muita transparência. A inauguração deste pronto-socorro não só muda a história da nossa cidade, mas também a história da minha mãezinha, Dona Tereza, que mesmo tendo deixado esse mundo,
há mais de 25 anos, está presente em nossos corações, até os dias de hoje. Minha mãe teria um imenso orgulho dessa obra que ela tanto teria e sonhou, tão, não só ela, como todos nós, os filhos e todo cidadão patrocinense. Quando chegou em Patrocínio, ainda adolescente, Terezinha Moreira Marra, analfabeta, baiana, enfrentou muitas dificuldades, mas mesmo com todos os problemas, nunca deixou de ser uma mulher simples, humilde e de um coração que essa cidade é pequena com o tamanho dele. Perdi as contas das vezes que pedintes passavam à porta da minha mãe e ela, mesmo com o pouco que tínhamos, dava um prato de comida àquela pessoa, ajudava aquela pessoa, sempre atendia. Nunca, em momento algum, ela bateu o portão para alguém que batesse a sua porta. Vizinhos e amigos conheciam pela carinhosa e solicitada, a pessoa carinhosa e solícita que era com qualquer um. Qualquer um, pessoal. Muitos dos que conhecem a minha mãe não estão aqui presentes. São pessoas mais velhas, pessoas de bairros mais humildes. A maioria talvez não esteja aqui. Outros que conhecem estão aqui e sabem bem da pessoa que estou falando. Acreditava que podia ajudar a todos e assim o fazia. Foi parteira, ajudou a dar à luz em várias pessoas. Quando a pessoa se passava mal, muitas das vezes ela conseguia fazer um chá, indicar um remédio caseiro. Naquela época, poucos médicos tínhamos aqui, dentre eles o nosso saudoso Dr. José Figueiredo, Dr. Walter, que eram muito poucos que tinham aqui nessa região. Casada com meu pai, como eu disse, meu velho pai, o senhor João Marra, criou seus 6 filhos, uma tarefa nada fácil, porque éramos conhecidos como os capetos do João Marra, tá certo? Nós éramos o endiabado mesmo, custoso, mas graças a Deus, tornamos homens trabalhadores, como está aqui esse prefeito, todo mundo conhece, e como todos conhecem os irmãos que somos. Somos trabalhadores, certo? Fomos uns capetas endiabados como crianças, mas se tornamos homens dignos quando homem. Eu me lembro muito uma passagem recente que tive agora, inclusive na casa do Tinenê, Pedro. Fui lá visitar ele, a tia Áurea falou para mim uma coisa. A sua mãe tinha uma aura, uma alma iluminada, meu filho. Eu nunca tinha ouvido aquilo de ninguém, de uma pessoa que pouca convivência teve com a minha mãe, mas que guarda com carinho aquilo que a minha mãe era. Onde passava, conquistava as amizades. Ao lado das amigas e vizinhas, Dona Germanda, Dona Foncina Nogueira, sua companheira de negociar, de vender bicama, Dona Dininha Faria, Dona Mesinda, Dona Tereza Guarda, a Margarida, companheira da Tereza Guarda, mãe hoje de um caboclo que está aqui junto conosco, secretário, salvo engano meu, de esporte. Não conversamos muito com nas conversas com os meus tios, todos sempre falavam da pessoa especial que a minha mãe era. Conquistou todos os seus cunhados, como eu disse, meu tio Adi, meu tio Deiró, minha tia Ide, minha Dindinha Ricarda, todos passaram a ter uma admiração e um respeito muito grande pela minha mãe, pela simplicidade que aquela pessoa tinha. Uma pessoa analfabeta. Não sei se vocês sabem, pessoal, a minha mãe, a família dela tornou-se os cunhados, os filhos e os amigos. Nós não conhecemos nenhum irmão da minha mãe. Nenhum irmão e nenhuma irmã. Inclusive sei que todos eles, onde quer que estejam, estão felizes com esta homenagem. Minha tia Ide, que Deus o tenha, minha tia Fia, meu tio Adi,
meu tio Deigó também, que Deus o tenha, meu tio Virmondes, que Deus o tenha. Terezinha Moreira foi mãe, avó, companheira, amiga, foi uma mulher única na memória de muitos. Mas agora, pessoal, ela não está mais no passado. Quem a conhecia agora, ela faz parte da memória dessa nossa querida cidade de Patrocínio. Governador, para finalizar, eu quero dizer uma coisa ao senhor. Patrocínio é uma cidade carismática. A gente costuma dizer que quem sai, a gente até sai de Patrocínio, mas Patrocínio não sai de nós, tá bom? Meu muito obrigado a todos. Desculpa aí pela minha emoção, tá bom, pessoal? Representando os prefeitos aqui presentes, ouviremos agora o presidente da AMAPÁ, Associação dos Municípios da Microrregião do Alto Paranaíba, e prefeito de Carmo do Paranaíba, César Caetano. Bom dia a todos. Senhor governador, bom dia. Prefeito de Patrocínio, meu parceiro, irmão Deiró, em nome deles, cumprimentar a todos as demais autoridades e os presentes. Governador, eu não sei se o senhor vai se lembrar, o senhor falou que um dos prefeitos que o senhor mais vê sou eu, mas na primeira vez que nós nos encontramos, considerando tudo que os nossos prefeitos vivemos no passado, eu disse ao governador, abra as portas do palácio para que nós prefeitos possamos estar perto do senhor, solicitar, demandar junto ao governo do estado. Ele fez melhor. Ele vem nas nossas casas. Vem Patrocínio, Patos de Minas, João Pinheiro, Paracatu. Isso é um sinal de humildade. Isso é um sinal de compromisso que o senhor tem com Minas Gerais. Nós temos vários prefeitos aqui, o Deiró também viveu isso, eu também vivi. Só nós sabemos o que foi governar de 2017 a 2020. Sobretudo no primeiro, nos dois primeiros períodos, nos dois primeiros anos do governo anterior. Nós, prefeitos, comemos o pão que o diabo amassou. Você vê hoje o estado de Minas com o servidor em dia. Você vê as contas do estado sendo saneadas, é um sinal de compromisso. É um sinal de responsabilidade do senhor com o estado e com o povo mineiro. É por isso, governador, vindo aqui em Patrocínio, que eu vou tomar liberdade, como eu já fiz algumas vezes com o senhor, de quebrar o protocolo, em nome do deputado Zé Vitor, em nome do deputado Bosco. Governador, Carmo do Paranaíba espera o senhor com um bom café, uma boa empadinha. Temos representantes da Câmara Municipal aqui, os três representantes, por favor, de pé. Temos três vereadores aqui, que em nome deles e do povo de Carmo do Paranaíba, nós formalizamos o convite ao senhor, com todo respeito à quebra do protocolo. Vamos lá no Carmo tomar um cafezinho, tá bom? Deiró, agora o senhor. Deiró, se eu pudesse olhar nos seus olhos e dizer, eu diria o seguinte: infortúnios acontecem, todos nós. Ninguém de nós está livre dos infortúnios. E eles são maiores porque nós estamos na condição de vida pública, de homens públicos. Deiró, infortúnios acontecem. E como superar os infortúnios? Primeiro, Deus. Segundo, a fé em Deus. Terceiro, o tempo. A justiça dos homens vem, mas a justiça de Deus é certa e não tarda. Quarto elemento que supera os infortúnios é isso aqui, ó. Isso aqui é um sonho, isso aqui é trabalho, isso aqui é compromisso com o povo de Patrocínio. Tenho parentes que moram em Patrocínio, já dei aula em Patrocínio durante 3 anos na faculdade que está logo aqui embaixo. Eu sei como era esta avenida aqui, olhando o asfalto e pensando, né, Deiró? Nós sabemos como era esse asfalto, nós sabemos como é esse sonho aqui. Infortúnios acontecem, trabalho é o que permanece. O bom trabalho, a honestidade, o compromisso com a cidade
e esse nome Marra, que por sinal é o sobrenome do prefeito Deiró Marra. Nós que somos prefeitos sabemos a dificuldade que nós temos. Se Patrocínio honra esse prefeito, todo mundo de pé com aplauso, reconhecendo o trabalho desse homem. Deiró, parabéns pelo excelente, pelo grande trabalho. Governador, parabéns, obrigado pelo compromisso com nossos prefeitos. Valeu, gente, obrigado. Para suas considerações, convidamos o presidente da Câmara Municipal de Patrocínio, vereador Valtinho. Cumprimentar de forma especial nosso governador Romeu Zema, o qual cumprimento a todos os servidores estaduais. Governador Romeu Zema, quero parabenizá-lo pela rigidez e a responsabilidade com os recursos públicos de colocar em ordem o salário dos servidores estaduais. Parabéns por esse trabalho, a gente sabe que não foi fácil, mas estamos acompanhando. Quero parabenizá-lo por esse trabalho na frente do nosso estado. Em nome do nosso prefeito Deiró Moreira Marra, quero cumprimentar todos os prefeitos aqui presentes. Em nome do nosso deputado Zé Vitor, quero cumprimentar todos os deputados federais. Em nome do deputado Bosco, cumprimentar todos os deputados estaduais, cumprimentar de forma especial a banda Abel Ferreira, cumprimentar todos os servidores municipais, cumprimentar de forma especial nosso secretário municipal de saúde, que muito tem trabalhado para o nosso município, principalmente nos últimos dias, no qual cumprimento também a todos os secretários e assessores do nosso município. Em nome do presidente da Câmara Municipal de Monte Carmelo, João Nunes, quero cumprimentar demais presidentes de câmaras aqui presentes e todos os vereadores da nossa região. Cumprimentar a imprensa, cumprimentar de forma especial. Hoje é um dia de parabenizar, mas eu quero começar parabenizando a Câmara Municipal de Patrocínio, através da vereadora Raquel Rezende, vereador Ricardo Balila, vereadora Adriana de Paula, vereador Carlos Alberto Silva Carlão, vereadora Eliane Nunes, vereador Leandro Caixeta, vereador José Roberto dos Santos Salitre, vereador Natanael Oliveira Diniz, vereador Roberto Margaride de Souza, vereador Odilei Magalhães, vereador Tiago Oliveira Maragoli. Eu recebi, foi esse comunicado desses vereadores que estão aqui na minha mão. Se tiver mais algum outro aqui, fica aí meus cumprimentos também. Prefeito Deiró Marra, governador Romeu Zema sabe exclusivamente disso. E esta obra é uma obra exclusiva da Prefeitura Municipal de Patrocínio, com projetos aprovados na Câmara Municipal da nossa cidade. Essa obra é um avanço maior da saúde do nosso município e região. Quero, em nome da Câmara de Vereadores, parabenizá-lo, prefeito, pela coragem e determinação das grandes obras aqui no nosso município. Parabenizar todos os vereadores. A Câmara sempre será parceira dos grandes projetos e tudo isso passa pela Câmara Municipal de Patrocínio. Aproveitar a oportunidade, governador, informá-lo também que dentro de pouco prazo a Prefeitura Municipal de Patrocínio estará entregando a nova Secretaria Municipal de Saúde em espaço amplo, maior, com mais acomodidade para toda a população.
Vamos parabenizar o prefeito por mais essa obra aí e pelas grandes obras da cidade, das avenidas sanitárias. Nós fica aí o nosso agradecimento. Eu quero aproveitar a oportunidade aqui, governador. Nós temos algumas demandas aqui no nosso município. O nosso corpo de bombeiros passa por uma dificuldade muito grande com equipamentos. Nós fizemos um pedido lá junto ao deputado doutor Eli Grillo, né? Foi feito esses pedidos a ele, no qual ele mandou um abraço para Vossa Excelência também. Nós temos algumas demandas, que é o recapeamento de 30 quilômetros para Perdiz, Araxá, na 462. Um recapeamento na MG188, Patrocínio Coromandel, 80 quilômetros, e temos 90 quilômetros na 230. Mas o mais importante de tudo, governador, nós precisamos urgentemente da construção de um trevo na entrada do Inxó, na cidade de Patrocínio. Fica aí o nosso pedido, vou entregar nas suas mãos para que Vossa Excelência possa olhar com cuidado. Fiquem todos com Deus, um grande abraço. Para o seu pronunciamento, convidamos o deputado estadual Bosco. Bom dia a todos e a todas. Inicialmente, de forma bastante breve, quero aqui primeiro fazer um agradecimento muito especial a Deus por este dia, por este momento que eu tenho certeza absoluta que ficará marcado na história de Patrocínio e de toda a nossa região. Quero aqui fazer uma saudação especial ao nosso governador Romeu Zema, governador este que eu tenho certeza absoluta que também ficará marcado na história de Minas e do Brasil como um dos maiores governadores que o nosso estado já teve. Por isso, governador, chegamos aqui um pouco mais cedo e tivemos a oportunidade de encontrar essa multidão, e dentro dessa multidão, entre essa multidão, inúmeros prefeitos, vereadores, que vieram dos mais diversos municípios da nossa região, prestigiar esse momento, prestigiar o nosso prefeito Eromarra, mas vieram aqui também ver o governador de Minas Gerais, poder cumprimentar o governador de Minas Gerais. Quero saudar aqui de uma forma muito especial também esse grande amigo, parceiro, grande deputado estadual, que também fez muito por Minas Gerais através da Assembleia, e agora também como prefeito de Patrocínio, Deiró Marra, que está fazendo um trabalho diferenciado, promovendo uma gestão referência para Minas e para o Brasil. Parabéns, Deiró, é muito bom poder estar aqui juntamente com você. Quero saudar aqui os meus colegas deputados estaduais, Gustavo Santana, Elismar Prado, os deputados federais, o Elton Prado, Franco Cartafina e também o Zé Vitor. E, através do Valtinho, presidente da Câmara, saudar todos os vereadores aqui presentes, todas as cidades, todos os municípios, e através do Dr. César, nosso parceiro, amigo e prefeito de Carmo Paranaíba, saudar todos os prefeitos presentes, saudar aqui a nossa Polícia Militar, nossa Polícia Civil, através aqui do nosso delegado regional, Corpo Bombeiros, e enfim, através do secretário Luiz Eduardo, secretário de Saúde, saudar todos os integrantes aqui que compõem esse dispositivo. Quero aqui fazer uma saudação muito especial também, e um agradecimento aos servidores da saúde. Vejo aqui, prefeito Deiró, inúmeros servidores da saúde. E nós temos muito a agradecê-los, porque esta pandemia que atravessamos e estamos chegando ao final, teve uma participação muito efetiva, muito importante dos nossos funcionários, dos nossos servidores da saúde, que não mediram esforço, que não tiveram medo de enfrentar essa pandemia
e mesmo correndo risco, ajudaram a salvar muitas vidas. Então, vocês, o nosso reconhecimento, o nosso muito obrigado. Meus senhores, minhas senhoras, o homem sonha, Deus abençoa e a obra acontece. E aqui está um grande sonho, abençoado por Deus e que foi concretizado através desse gestor, Deiró Marras. Com muita luta, com muito empenho, com muito sacrifício, governador, nós acompanhamos o prefeito Deiró em inúmeras audiências, inúmeras viagens que ele fez para Belo Horizonte, para Brasília. E enquanto lá estava o prefeito Deiró, existia por aqui, Deiró, uma meia dúzia apostando o contrário, dizendo que a obra não ia acontecer, dizendo que o prefeito não ia concluir a obra. E aqui está a prova. Aqui está a grande obra, que eu tenho certeza absoluta, que vai ajudar a cuidar da vida, da saúde de tanta gente dessa cidade e da região. Mas o prefeito Deiró fez mais. Quanto a meia dúzia também, imaginava que o Deiró, prefeito Deiró, iria devolver ao Estado 10 milhões de reais que estava na conta da prefeitura, que foi destinado para essa obra, mas em virtude de questões jurídicas não pôde ser utilizado nessa obra. E muitos acreditavam que o Deiró, que patrocínio, iria perder esse recurso. Pois através do trabalho, do empenho do prefeito, isso também não aconteceu. O recurso foi garantido pelo nosso governador Romeu Zema e está sendo utilizado aqui, na canalização do córrego da Morada Nova. 10 milhões de reais que tornou possível a realização desta grande obra que está em execução. E eu fico feliz, caro Deiró, de ter participado com você, com Zé Vito, e ter contado com a sensibilidade do nosso governador Romeu Zema, garantindo esse recurso para patrocínio, para que essa obra da canalização desse córrego da região Morada Nova pudesse ser garantida. Então, portanto, muitas coisas boas acontecendo e tantas outras irão acontecer, com certeza e com fé em Deus. Por fim, Sr. João Marra, fica aqui o nosso abraço ao senhor e todos os familiares da nossa saudosa Terezinha Moreira Marra, que eu tenho certeza absoluta que muito contribuiu por essa cidade e continua contribuindo, porque deixou um legado que a sua família que tem feito muito por essa cidade. Grande abraço, senhor, e um grande abraço a todos. Muito obrigado. Para fazer o uso da palavra, convidamos o deputado federal Zé Vitor. Oi, gente, bom dia. Essa pandemia tem nos feito homens e mulheres mais fortes, né? Daqueles que valorizam mais as relações humanas, daqueles que celebram as pequenas vitórias e, por que não celebrar também as grandes, uma grande como essa aqui. Hoje é um momento de muita alegria para todos nós, tenho certeza disso, em especial para aqueles que compõem a Secretaria de Saúde aqui. Prefeito, quero muito te agradecer pela acolhida. Deiró é um homem diferente, é um homem trabalhador, um homem que leva a cidade à frente, um homem que resolve, um prefeito que faz, e vocês e todos nós somos testemunhas disso aqui. Por isso, muito obrigado pela acolhida. Nosso presidente Valtinho, também aqui o anfitrião, leve um abraço a todos os vereadores, estou vendo muitos aqui, grandes companheiros de lutas, e claro, companheiros de glória também. Cumprimentar cada um dos deputados aqui presentes, Elismar, Bosco, deputado Gustavo Santana, os nossos deputados estaduais, deputados federais, Franco Cartafina e o Wellington Prado, companheiros de Câmara dos Deputados. Cumprimentar cada um de vocês que vem aqui. Te deixei por último, governador, não por acaso, para que eu pudesse aqui testemunhar um pouco do seu trabalho. Tem muita gente que fala em eficiência. Isso é muito falado, mas muito pouco praticado, sobretudo no serviço público. Eu sou testemunha do seu trabalho, governador. O quanto tem feito muito com pouco. Minas hoje é uma referência para o país, é uma referência em boa gestão, em administração dos recursos, em cuidado com o dinheiro público.
é uma referência também na atração de investimentos e dia a dia essas melhorias chegam aos mineiros, sobretudo na forma de qualidade de vida. Então, né, e está sempre aqui. O Wellington Prado, não posso deixar de registrar, e se tem uma coisa que o povo de Patrocínio sabe, é do carinho que eu tenho por aqueles que aqui ajudam. Governador, o Wellington Prado tem feito um trabalho nessa questão do Hospital do Câncer fenomenal. Então, Wellington, nós estamos junto com você, né? Nós estamos sim, porque nós, assim como nós fizemos o hospital, né? Assim como nós fizemos o pronto-socorro, o Tiago Miranda tem um compromisso meu de junto fazermos o Hospital do Câncer, que vai ficar na história dessa cidade, viu, gente? Obrigado, viu, Wellington? E eu não deixo de registrar, porque você sabe que eu sou parceiro e precisamos desse recurso aí também. É o Zé mandando de um lado, o Wellington mandando do outro. Franco, você é um grande companheiro nosso, a Pai de Patrocínio te agradece muito pela ajuda, né? O grande parceria que você tem feito e, como diz o outro, estrelando na vida pública, mas já está com essa história marcada. Deputado Bosco, eu não preciso nem falar, como diz o outro, é da vizinha Araxá. Outra coisa também, viu, gente, que o governador Romeu Zema vai falar aqui, dizer que o Patrocínio está indo tão vento em popa que já passou Araxá, né, governador? E daqui uns dias vai passar Patos também, viu? Então vocês aguardem aí, viu? O Bosco já está trocando domicílio eleitoral para cá, né? Carmo Paranaíba, essa região toda aqui, Bosco, já vai ficar com ciúme ali. Eu estou vendo meus colegas prefeitos ali atrás ali. Então, eles vão ficar com ciúme que o Bosco vai mudar o domicílio para o Patrocínio, né? Então, agradecer muito. Uma presença ilustre que é sempre bem-vinda aqui, nosso deputado estadual, né, Gustavo Santana, meu companheiro. O deputado Gustavo ficou no meu lugar lá, Romeu Zema, ficou, me substituiu e eu deixei Patrocínio na mão dele. Então, muito obrigado, Gustavo, né, o pai dele, um grande amigo pessoal meu, deputado Zé Santana. O Gustavo tem mandado emenda, tem praça aqui nos bairros aqui, todas com a sua ajuda, Gustavo, eu sei disso. E no seu nome, do seu gabinete, eu queria cumprimentar a Ana Luísa, se você me permite, né, a minha Aninha ali, meu amor, meu carinho, né, me acompanhou uma vida inteira, né, e se tem muita obra acontecendo aqui, foi por sua causa, viu, Ana? Obrigado por me segurar tantos anos naquela assembleia lá. O Elismar não precisa nem falar, né, família Prado, é essa família que desponta, os dois garrados aqui com a questão do câncer. Obrigado, viu, Elismar, você é um grande parceiro, com a Pai de Patrocínio também, né? Então, uma satisfação enorme. Cumprimentar agora de forma rápida, não posso deixar de falar aqui, doutor Valnei, governador, essa avenida aqui foi toda reformada, não foi porque eu quis não, viu, governador, foi porque o doutor Valnei, que está atrás do senhor aí, mandou uma ordem lá para mim, falou, você tem 5 anos para fazer essa avenida. Aí eu fiquei com raiva e fiz em 1 ano. Aí ele me falava, mas tem 5 anos? Eu falei, não, mas eu quis fazer, foi só no primeiro mesmo. Então, tá aí, doutor Valnei, muito obrigado pela sua presença aqui, né? Meu companheiro César, muito obrigado, né, mais uma vez, presidente da nossa Amapar, nosso prefeito é que sabemos, governador, e ficamos muito felizes com a vinda do senhor para saber dessa importância. O nosso vice-prefeito Humberto Donizete, seja grande companheiro, coronel André de Oliveira, muito obrigado. Doutor Walter, nosso grande delegado aqui em Patrocínio, tenente Douglas Jesus, nossos secretários, né, de saúde, o Wellington, desculpa, de obras, o Wellington, e de saúde, o Luiz Eduardo. Cumprimentar de forma especial todos os nossos vereadores. Eu faço questão de dizer aqui, governador, e ainda brinquei aqui, o Gustavo, com o Zema. Falei, ó, vê se você elege agora uma rapada de deputados estaduais mais firme para fazer as mudanças que não deu no primeiro mandato, fazer no segundo. Então, eu sei disso porque o executivo, governador, precisa do legislativo. E eu sou um grande defensor dessa parceria. Quero aqui, em nome de todos os nossos vereadores, em especial do nosso presidente Baltinho, da Raquel Rezende, do Ricardo Balila, da Adriana de Paula, do Carlão, que está aqui presente, da Eliane Nunes, Leandro Caixeta, do Salitre, José Roberto Santos, do Natanael de Oliveira Diniz, Roberto Margalho,
Odilei Oliveira, do Tiago Malagoli, do Joel da Silva de Carvalho, que foi nosso ex-vereador, que nos ajudou muito aqui, da Marcilene, da Neuza Mendes e do Rogério Neles, esses grandes vereadores que participaram, sem dúvida nenhuma, desta grande obra aqui na nossa cidade. Queria falar um pouquinho, o Camilo já veio aqui e falou dessa importante obra familiar, mas eu queria deixar claro, nós temos uma denominação importante também hoje, governador. Nós dedicamos, assim como é no Hospital do Câncer, nós fazemos aqui no nosso pronto-socorro. Ele ficou um prédio por alas, né? São os andares. Então a família do seu João Martins Pereira vai ser homenageado, né, com a primeira ala, que é o primeiro andar do prédio. É uma família importante, meus parabéns também, quero agradecer imensamente aos familiares do seu João Martins Pereira. E na segunda ala, que é o segundo andar, os familiares da dona Aurora Pereira de Melo, que também é um exemplo de família para a nossa região. Quero de forma pessoal agradecer todos os nossos prefeitos, vereadores. Nós vamos cumprimentá-los pessoalmente, um a um, né? Estaremos aqui ao término dessa visita fazendo esse cumprimento especial. Vou me permitir me aproximar mais e dizer poucas palavras a vocês. Hoje é uma data importante para nós, patrocinense, e para todos da nossa região. Falarmos de uma obra que homenageia, né, como diz o meu irmão, essa pessoa que trabalhou muito, de forma simples, de forma humilde, deixa um exemplo para a família, deixa um exemplo, né, como cidadã, deixa um exemplo pela humildade. É importante ressaltar aqui, governador Zema, que assim como o senhor, a nossa família veio de um berço humilde. Construímos realmente um patrimônio, mas construímos um patrimônio com um nome, com a família e, acima de tudo, com muita honra. E eu queria dizer, aproveitando as palavras do César, para dizer que as agruras vêm, que os desafios vêm, mas nós estamos firmes. Estamos convictos de que estamos no caminho certo e, acima de tudo, de que a maneira de fazer gestão pública é essa. Queria homenagear todas as famílias de Patrocínio, não só a da dona Tereza. Para mim, as famílias Silva, as famílias Queiroz, as famílias Andrade, enfim, todas as famílias dessa cidade merecem ser homenageadas com essa obra. Não tínhamos como escrever o nome de todas. Escrevemos o nome da dona Tereza. Mas eu tenho certeza de que essa família homenageia a todas elas da nossa cidade, que sintam que esta obra é para o povo de Patrocínio. E queria dizer mais. Quero ser breve, até porque quero a presença do governador mais tempo com a gente. Mas eu queria dizer umas palavras importantes. Esse governo, nosso governador, não quer ser lembrado por grandes obras. Não é pela obra desse pronto-socorro, não é por esta avenida, né, de quase 3 quilômetros, 4 quilômetros, que foi completamente refeita, recanalizada, e outras que nós já estamos fazendo. Não é por pontes que eu quero ser lembrado, não é por escolas novas. E aqui quero dar um adendo que, como diz o outro, nós demos uma espremida hoje no Zema lá na Rádio Difusora. Acho que o nosso Mãos Dadas vai sair, viu, Ana? E nós vamos ter mais umas 7 escolas novas sendo feitas. Vamos homenagear e vamos educar de forma muito boa, né? Mas não é por nada disso, viu, governador? Nós queremos ser lembrados e homenageados por olhar o sofrimento do povo, por entender que o povo precisa realmente de carinho. Isso eu posso dar um testemunho. Todos sabem que o meu jeito de fazer política é esse. É um jeito simples, é um jeito com o pé no chão, mas que tem que ter resultado. E gestão pública, o Brasil, Minas, Patrocínio, todos os nossos municípios, gente, precisa ter gestores públicos.
pessoas que estejam realmente imbuídas de buscar o resultado, não de passar o tempo. Precisamos sim de prefeitos, de governadores e de presidentes que apresentem resultados concretos para a população. É isso que o povo espera e é isso que o povo merece, né? O nosso povo merece. Esse país é um país enorme, é um gigante de produção agrícola. É o celeiro, não. É hoje o maior produtor mundial, né, de alimentos. É um país que dá conta de alimentar 1/3 da população mundial. Nós temos a capacidade produtiva de tudo isso. Nós temos terras agricultáveis. Nós temos o melhor clima para produzir. E por que não fazemos? É a pergunta. Por que perdemos tempo discutindo, como diz o meu pai aqui, governador, perdemos tempo discutindo pichuquinha, picuinha, e esquecemos de olhar para o maior. É isso que eu quero deixar de exemplo. Vamos parar de perder tempo. Nessa pandemia, nós fomos exemplo nesse quesito. Vamos parar de ficarmos olhando, né, no problema, e vamos olhar para a solução dos problemas. Obrigado a todos, em nome de Deus, possamos voltar com carinho e estarmos felizes. Obrigado. Senhoras e senhores, com a palavra, o governador do estado de Minas Gerais, Romeu Zema. Bom dia, senhores. Bom dia, senhoras. Para mim é um prazer enorme estar aqui novamente em patrocínio. Quero cumprimentar o prefeito, quero cumprimentar todas as demais autoridades, deputados federais, estaduais que já foram aqui nominados. Eu tenho um carinho muito grande por patrocínio, porque patrocínio faz parte da minha vida desde criança. Conheci aqui Serra Negra quando funcionava. Meu pai, quando criança, sempre me trazia aqui. E eu sempre comentava, patrocínio é muito melhor do que Araxá, que as ruas aqui são bem planejadas, são largas. É uma cidade que tem duas grandes avenidas, a Rui Barbosa e a Faria Pereira, e que tudo fica mais organizado. E essa convivência continua. Como governador de Minas, eu sempre falo que 80% dos mineiros vivem no interior. E governador tem de estar aonde a vida acontece. Infelizmente, a grande maioria daqueles que me antecederam fizeram um governo de gabinete. E o meu governo é um governo de estar no chão de fábrica, aonde a vida acontece. Saí de casa, quinta-feira, 6 horas da manhã, passei em Montes Claros, estive em Arinos, em Unaí, estou aqui agora, e daqui sigo para São João del Rei. E faço isso porque sei da necessidade de proximidade. É visitando, é conversando aqui com o prefeito, com os deputados, com os vereadores, com o setor de comércio, de indústria, de agricultura, é que eu vou me inteirar dos problemas que ocorrem no estado. E quem sabe o que acontece no estado, com toda certeza vai tomar decisões mais adequadas. E depois de 33 meses à frente do estado de Minas, essas decisões começaram a mostrar efeito. O prefeito sabe muito bem, os demais prefeitos que estão aqui presentes, que podem contar com o nosso estado. Que aquilo que é de direito dos prefeitos não será subtraído em 1 centavo.
E além disso, estão recebendo aquilo que foi subtraído no passado. Temos grandes trabalhos para fazermos em conjunto, como a questão do mãos à obra, do mãos dadas na área da educação, na área da saúde, a mesma questão. E nesses 33 meses, apesar de toda a dificuldade com que nós encontramos a casa, um estado arruinado, nós temos equilibrado as contas e já temos resultados muito visíveis. Todos os indicadores, sem exceção, melhoraram. Nós temos hoje uma educação melhor no estado, depois de 10 anos estagnada, o IDEB, que avalia, avançou. Na segurança, temos um recorde de baixa criminalidade, somos hoje o estado mais seguro do Brasil. E na questão da saúde, aqui em pauta, prefeito, Minas Gerais é o estado que tem a menor taxa de mortalidade dentre todos os estados da região Sudeste, Sul e Centro-Oeste do Brasil. O que nós temos feito na área da saúde é privilegiar o atendimento no interior, evitar que as pessoas tenham, como ainda acontece, e é uma falta de dignidade, viajar grandes distâncias para poder ter acesso à saúde. E fico muito satisfeito da sua gestão estar proporcionando essa obra aqui tão importante e do estado indiretamente ter contribuído, estando devolvendo para os prefeitos aquilo que é realmente de direito de cada um e que foi subtraído. Eu não quero me estender aqui, mas foi citado a questão das estradas. Nós estaremos fazendo edital de concessão das rodovias do primeiro lote aqui do Alto Paranaíba e Triângulo no mês que vem. E essa concessão permitirá grandes investimentos nas rodovias aqui da região. Eu tenho plena ciência do problema que a região aqui enfrenta devido ao baixo nível da represa de Nova Ponte. A CEMIG não tem poder de ir lá e fechar a comporta, isso é o Operador Nacional de Sistema que determina, mas nós temos trabalhado para evitar o menor dano possível. Infelizmente, estamos vivendo uma crise hídrica em todo o Brasil. O que acontece aqui está acontecendo em Furnas, está acontecendo em diversos reservatórios de Minas e do Brasil. Estamos fazendo tudo o que está ao nosso alcance. Só não conseguimos ainda fazer chover mais, que talvez seja a causa, o que realmente vai estar solucionando, contribuindo para este problema. Tenho plena ciência dos problemas no fornecimento de energia elétrica, que eu conversei com o prefeito mais cedo, muitos produtores rurais, muitos empresários da cidade que pleiteiam energia e a empresa pede um ano, dois anos, três anos, muitos operando com gerador a diesel, que é muito mais poluente e caro. Mas tudo está encaminhado para ser solucionado. Nós temos tomado todas as medidas. E o importante, como eu disse, é que nós temos ciência desses problemas. Eu quero que o Estado de Minas dê dignidade ao mineiro. E nós estamos caminhando nesse sentido. Essa obra aqui é mais um passo. Quero dar os meus parabéns à família da homenageada, a dona Terezinha Moreira Marra, que com toda certeza estaria muito orgulhosa de ver essa estrutura tão bonita que vai trazer tanto bem para o povo de Patrocínio. E eu queria encerrar aqui dizendo que já avançamos, mas temos que fazer muito ainda. O prefeito disse aqui que o Brasil é o país das pautas pequenas. Infelizmente é. Enquanto as pessoas estão preocupadas com a vacina, estão preocupadas com o emprego,
estão preocupadas com desenvolvimento, com segurança pública. Infelizmente, nós temos muitos deputados federais, não é o caso dos que estão aqui presentes, preocupado com coligações de partido, com fundo eleitoral, coisas que não trarão nenhum benefício para a sociedade. Em Minas, nós temos trabalhado para a vida do mineiro melhorar e não para poder atender grupos de interesses ou privilegiados. Eu acredito em trabalho, em disciplina, em usar cada real de recurso público para melhorar a vida do pagador de impostos. E se alguém pode dar exemplo, esse alguém sou eu. Como vocês sabem, não moro em palácio, não tenho as 32 empregadas que havia até o governo passado à disposição do governador. Faço questão de mostrar que quem é governador de Minas é servidor público que está aqui para trabalhar a favor do povo. Muito obrigado. Senhoras e senhores, para registrarmos este encontro com o governador Romeu Zema, faremos agora a fotografia com o dispositivo. Solicitamos aos integrantes a gentileza de ficarem de pé. O próximo registro do governador será com os deputados aqui presentes. A próxima fotografia será do governador com o prefeito e vice-prefeito de Patrocínio. Para a fotografia com o governador, prefeito e vice-prefeito, convidamos os secretários municipais de Saúde e Obras Públicas de Patrocínio. Prefeito, aqui ó. O próximo registro será com o presidente da Câmara e todos os vereadores de Patrocínio aqui presentes. Para o registro com o governador, convidamos mais uma vez os vereadores de Patrocínio aqui presentes. Faremos agora o registro do governador com prefeitos, vice-prefeitos e vereadores dos seguintes municípios. Convidamos a autoridade política de Abadia dos Dourados.
Convidamos a autoridade política do município de Abadia do Dourados para fotografia com o governador Romeu Zema. Convidamos agora as autoridades políticas do município de Carmo do Paranaíba. Deirão! Causar aqui, espera. Convidamos agora os representantes de Cascalho Rico. E para se posicionarem, já convidamos os representantes dos municípios de Coromandel e Estrela do Sul. Convidamos para se posicionarem os representantes dos seguintes municípios: Guimarães, Ibiá e Indianópolis.